gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Gati. Gente, eu tô aqui pra mais um vídeo, gente. Hoje eu vou mostrar como fazer um squish bem legal. Eu vou pegar, ó, aqui esses balões pequenininhos de coração, são bem legais, então eu pego eles. Pego um pouco de algodão, que é esse algodão, e um palito ou uma pinça, que mais ou menos eu uso mais uma pinça, só que eu não achei, então eu peguei isso aqui que eu acho que vai funcionar. Primeiramente, a gente vai pegar um pouquinho de algodão, então a gente vai tirar uma parte aqui e vai aqui, ó, tirar umas aqui. A gente vai tirar um pouquinho aqui, um pouquinho aqui, um pouquinho aqui. Aí, gente, a gente vai tirando um pouquinho e vai pôr. Já tirei um pouquinho. Agora eu vou pegar aqui com essa ponta. Ó, peguei aqui com a ponta e vou pôr. Eu prefiro que vocês tirem um pouco e põe assim de pouquinho em pouquinho. Daí você vai na ponta e pôr. Eu pus nessa aqui parte. Então eu vou pegar a outra parte. E ó, eu vou pegar vou pôr na outra parte, gente. Que daí vai ficar enchidinho assim. Daí, ó, vou tirar uma parte aqui, vou deixar aqui, vou pegar e eu vou usar, gente. Pra quê? Pra eu pôr no outro lado, em um lado disso. Então, eu pus aqui nesse lado. E eu vou pegar outra parte e vou fazer essa mesma coisa e vou repetindo até eu achar que o enchimento tá bom. Então, vou pôr aqui, é o mesmo truque, gente. Já pus bastante, agora eu vou encher um pouquinho, ó. Assim, pra ficar enchido, e eu vou dar um nó. Ó, daí a gente vai dar um nó assim. Mas antes vai ter que fazer isso um pouquinho. Daí aqui, ó, gente. Vai dar um nó, gente. Ó, ignora o barulho que acabou de ir. Eu vou dar um nó assim. Aqui eu vou dar um nó. Ai, meu Deus. Aqui eu dei um nó. Daí é só tirar os dedos. E assim, ficou assim. Então, é assim que eu faço o squish. É assim que eu faço o squish, gente. Ficou bem legal. Eu vou fazer alguns assim. Tem esse aqui. E dá pra decorar. Vou mostrar como decorar. Gente, então vou mostrar como decorar. Esses aqui. Dá pra fazer com água, a mesma coisa. E eu vou mostrar como decorar. Mas, antes eu vou deixar aqui. Vocês, que eu já volto, que eu vou pegar. Pronto, gente, voltei. Daí, o que eu vou fazer? Peguei adesivos aqui, ó. Eu vou pegar uns adesivos bonitinhos que eu acho. Que eu vou achando. Você vai colocar alguns. Então, pega os adesivos que você queira. Vou ver aqui os adesivinhos que eu quero. E vou colar. Basicamente é isso. Que eu vou colar. Daí é isso. Daí você escolhe se vai querer colar mais ou não. Eu acho que eu vou pegar essa aqui, ó, da Hello Kitty. Muito bonitinha, gente. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui o nosso negocinho aqui e vou pegar os adesivinhos da Hello Kitty. Eu vou pegar uma estrelinha, gente. Ó, daí eu vou grudar aqui. E basicamente é isso. Daí eu vou decorando do jeitinho que eu vou querendo. E é isso. Eu vou decorar aqui. Assim. Com algumas coisinhas. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E tchau! Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!